Aí, sem maldade, joga a mão pro alto. Só quem comprou uma roupa na Besni já, sem maldade. Na Besni, quebrado. Ei, não é possível que vocês nunca compraram uma roupa na Besni. Os moleques compraram a camisa da gangster aí, eu tô ligado. Sem maldade. Manda dinheiro pra multinacional. Assalto. Tá vendo que me ensinou? Sem dar dinheiro pra multinacional. Vocês nem são murchos no rap. Vai correr! Sangue! Aí, satisfação, família. Boa tarde. Boa tarde. Boa, boa. Boa. Tá óbvio que é sábado, não é sexta. Quem não comprou na Besni foi só esse besta. Mano, vai vendo aí a sua cara feia. Só que hoje não vai ter a coisa de meia-meia. Só que eu falo aí sem chacota. Ele quer pizza, meia derrota. Hoje é sem vitória. Vai vendo essa fita aqui. Hoje esse mano não faz a história. Por favor, me faça um favor, Nel. Quando apertar minha mão, vê se passo álcool em gel. Porque em você eu vejo os vermes. E quando eu começo a rimar, arrepia a epiderme. Eu nunca vou lavar minha mão, eu me concentro. Vou deixar os vermes entrar no coração pra eles te matar por dentro. Você quer o álcool em gel, só que eu sou corrosivo. Porque aqui é álcool e mel. Cê fala de pizza, eu vou rimando ao fim. Cê não ganha nem se compra de frango e catupiry. Botão da Lost em Leste, porque no Leste você tá perdido. Aí, 10 anos para a votação. Isso, 3 anos pra cima, sejam justos. Por quem começou? Barulho para Gordão. Barulho para Nel. Não, 1-0. E quem terminou? Começa! Mata ele. Aí, quem já mandou um cala a boca, Galvão, joga a mão pro alto, sem maldade. Essa batalha tá monstro, quebrado. Cala a boca, Thiago, também. Quem já mandou a boca, eu até entendi o que a plateia pensava. Eu acho que o Jon Snow do Game of Thrones tomou muita Itaipava. Mas eu sou rei da noite e hoje eu tô renascendo. Então cê vem com seu dragão. Que eu sou a ponta de lança igual Racine com sapiência, irmão. Cê tá com eco? Só que não é vida louca. É a primeira vez que eu vejo um rinoceronte de roupa. Não sei. Mas eu só tô interpretando, te falando, sem tá intercalando, porque a rima é direta. Então eu sou linha direta, minha rima é reta. Então tenta mandar um pouco mais discreto. Rinoceronte de roupa, eles confundem. Primeira vez que vejo louvo a Deus no modo Shippuden. Que se eu te vejo, não chamo de irmão. Não tem catupirim, é sem simpatia. Porque eu sou real, catuperiferia. Mano, não chega aos pés. Cê não tem a satisfação da pizza de 10. A pizza de 10 tem amor. Se é 10 pontos, cada 5 cê escolhe um sabor. Isso, não vai experimentar sem problema. Deixa os vermes entrar que vai ver reinar vermes e leões no mesmo ecossistema. Opa! Terceiro round. Para MC. Mata ele, gordão. Marulado, cachorro. Marulado. Você botou 3. Aê, família, terceiro round. O gordão começa. Essa batalha está uma batalha de alto nível. Levanta a mão geral aí, vai. Levanta a mão. Aê, só quem já viu o top 10 da quebrada, certo? Da escola, parça. É a mina mais gata, né? Da zoada não. Só pra quem usou a mochila. Nossa, da Leve Leite. Os mais boroca do... Seja um pai presente, não deixe ela gestante. O que vocês querem ver? Sangue!
Seja um pai presente, não deixa a mina gestante. O que vocês querem ver? Sangue! Seja um pai presente, tá tudo bom. Mas é do tipo que termina com a mina e posta aqui, o pai tá on. Pode crer, porque pelo seu odor cê precisa é de um rinodê. Não fala do rinoceronte que ele ficou gordo, só que você também vai ficar morto. Calma aí, cê é o pior, igual aquele gordo. Ficou gordo e ficou melhor. Porque quanto mais gordura, eu confesso que maior é o sentido da literatura. Quem dera o pai tivesse on, seu vacilão. Quem dera fosse on, meu pai, pelo menos na sua pensão. Porque nem isso eu tive, eu cresci sozinho. Minha mãe me criou todo dia sem leite e ninho. Ela foi pro hotel trabalhar de arrumadeira, pra você chegar na batalha e só falar besteira. Gordura é igual me... Gordura é igual o MC, tipo assim. Tem aqueles que é bom e aqueles que é ruim. Cê fala que cresceu sozinho, me acompanha. Falar que crescer sozinho é ingratidão com sua mãe. Eu disse que ela me criou sozinha na disciplina. A gordura é igual a sua, tá saturada a sua rima. Então, meu mano, sabe que aqui é a essência. Cê tem tanta gordura trans e sua rima não tem transparência? Não é gordura trans não, seu animal. É que eu faço música, a gordura falta transversal. Não entendeu, mano, aí, atenção. Já que fala da orquestra, então eu sou o maestro do canão. É o maestro do canão. Cê veio de onde? Cê mata na transversal. Eu rimei lá em Belo Horizonte. É na horizontal e não na vertical. É o universo inverso que vai fazer ser real. Rimou em Belo Horizonte, tipo o Spike. Só que na real era pra ir o Big Mike. Mano, responde uma pergunta: cê não tem peso na sua consciência? Claro que não, meu papel era rimar. Eu respeitei o voto, o papel deles é julgar. Seria a mesma coisa se partisse de mim. Decidi essa batalha no lugar do Jay Perim. Seis ouviram acima. Atenção para a votação. Seis ouviram acima. Sejam justos. Por que começou? Barulho para gordão? Barulho para anel? Jurados, 3, 2, 1. Nel para...